subir. 5x3, 2, 1. Manda aqui. Se ajeitando. Que aqui a gente está no Brasil, se ajeitando. Para quem vai ouvir no Spotify, não tem muito horário, mas para quem está ouvindo no YouTube, na Twitch, seja bem-vindo. Estou com um convidado que está em Singapura. Está se acomodando, se ajeitando na pandemia. Me conta como é que é aí. Como é que está a situação, Matheus? Boa noite para ti. Boa noite aqui, né? Bom dia no Brasil. Como você falou, estou de quarentena aqui. Ordem do país, né? Ficar 14 dias de quarentena. Graças a Deus já está acabando, né? Sábado já é o meu. Eu já posso sair. E estou aqui na quarentena. É um pouco ruim, mas infelizmente é o que a gente está vivendo aí no mundo de hoje, né? Então, tá até curioso. Eu vou entrevistar mais gente que. Depende muito do país, né? Mas às vezes vai fazer jogo, qualquer coisa, tem que ficar isolado. E, putz, para um cara que é atleta, é uma dificuldade, né, cara? Acho que é. Que depende do Nossa, físico, pra cabeça é ruim, né? pra gente que é atleta é muito ruim, né? Porque a gente tá acostumado, eu tô aqui já, eu brinco com meus amigos, né? Com a minha família, falo, tô ficando doido já, porque a gente fica trancado no quarto. E sem poder fazer nada, muita coisa, né? Assim, eu tive a sorte que o clube disponibilizou bicicleta, alguns materiais que dá para fazer aqui dentro do quarto. Então, isso dá para a gente dar uma treinada, é o que eu estou fazendo, né, nesse período de quarentena, para pelo menos não ficar tão abaixo, né, não perder tanto. Porque a gente Sim, sabe que sim. um atleta, no 14 dias é bastante coisa para um atleta, assim, a gente perde bastante coisa, né? Assim que você vai mantendo num ritmo tão forte, qualquer parada, seja lesão, seja Exatamente. interrupção, é difícil, né? Exatamente. Agora, você chega em Singapura e vai direto pro hotel. Você nem chegou a conhecer por aí, né? Nada, eu não conheci nada. As pessoas, eu nunca tinha conhecido Singapura, né? E as pessoas que já vieram aqui, que me passaram, falou que é um país muito bonito, um país muito legal. Porém, eu saí do aeroporto direto para o ônibus, e ônibus direto ao hotel, não deu para conhecer nada. O máximo é dar uma olhada aqui pela janela, mas estou doido para sair logo para conhecer o país, porque dizem que é um país muito bonito. Sim, poxa, é a economia que eu não sei se é a que mais cresce, mas é uma que cresce muito, muito forte. Sim, Acho que por uma. eu tenho dado umas pesquisadas, né? O período que eu tenho, estou aqui parado, eu tenho dado uma pesquisada sobre o país, e é um país que também tem umas regras bastante rígidas, né? Um país que funciona realmente também. E eu estou aqui já dando umas olhadas já para ficar por dentro de algumas coisas, né? Daqui Sim, eu do país. entrevistei mais gente. Se você pegar até no canal, quem tiver curiosidade, tem entrevista com gente que está na Malásia também. E é uma situação até meio similar. Tem um governo firme, mas é um país que funciona, né? E pô, Singapura cresce muito. Para quem não é do mercado de futebol, Singapura é destino de mercado financeiro, uma série de outras coisas. E uma coisa que eu acho que é interessante para quem é de futebol é que dá para focar em jogar bola, né? Porque o país é pequeno. Eu nem sei, não sei se todo quantos estádios os caras jogam, mas. Por ser um lugar pequeno, você não vai ter desgastes fora de bola, né? É um país de qualidade de vida muito boa, muito, muito boa. É um lugar incrível, incrível. Uma experiência de vida mesmo. E tá atraindo muita gente, porque a Ásia atrai muita gente, mas nem todo o país da Ásia tem estrutura que Singapura tem, né? Sim. É um país que cresceu bastante, apesar de ser um país pequeno, né? Pelo que eu soube, é um país bem pequeno. Mas, como você disse, é um país que cresce bastante e vem crescendo bastante, né? E eu estou muito Sim. feliz de estar aqui, cara. Tô com uma expectativa muito boa, né? Você vai ser o único brasileiro do elenco, é isso? O único brasileiro sou eu. É curioso, né? Porque você vê alguns mercados asiáticos, às vezes vão muitos brasileiros. Sim. Eu tava vendo de elenco, é bem diverso, né? Eles contratam bastante gente do mundo todo. É um time que vai para disputar campeonato continental, né? Pelo que eu vi, o campeonato aqui em si tem poucos brasileiros, né? Como você falou, geralmente os times asiáticos têm bastante brasileiro. Pelo que eu venho vendo, parece que tem alguns em outros times também. Tem um, inclusive, que eu venho conversando com ele, brasileiro também, que já está aqui para sua segunda temporada.
Inclusive, o primeiro jogo do meu time vai ser contra ele, o Júnior. E, assim, de brasileiro que eu conheço ainda aqui no país, só ele. Mas eu sei que no outro time tem mais dois. Mas são bem poucos aqui brasileiros aqui, cara. Se não me engano, Sim. deve ter uma faixa aí de cinco, seis brasileiros no máximo. O Júnior já fez carreira aí na Ásia, né? Então até, vou até, tava tentando falar com ele. Ele foi apresentado acho que um mês antes, tudo no outro time dele, time novo. E assim, é um país que pô, tem muito a crescer. Que quando tem a condição para extra-campo para crescer, a coisa deslancha, né? Que é o caso, sei lá, você pega a Coreia, pega Japão, que a estrutura é boa, a coisa voa. Exatamente, China, né? Sim. É, né? Que China ainda acaba sendo um lugar muito grande, tudo. Tem cidade que às vezes não está tão bem estruturada. Mas aí não, é um país que é um país de gestão governamental firme, mas totalmente aberto, capitalista, poxa, tem tudo para crescer. E você aposta aí, como é que chega essa oferta para ir jogar no futebol da Ásia para ti? Cara, foi assim, chegou esse convite, né? E de cara já gostei muito, né? Através dos meus representantes. E porém demorou um pouco, porque aqui tá um pouco complicado, né? Por conta tem que ter uns vistos, tem que ter algumas coisas que bem rígida, né? Para entrar no país por conta do Covid também. E aí eu demorei um pouco, né? Para vir até sair o meu visto, sair tudo. Mas assim, quando apareceu o convite, que meus representantes falaram comigo, logo de cara já achei um projeto muito bom. Eu não conhecia, mas o projeto que eles me passaram foi um projeto muito bom, um projeto que realmente é para evoluir. E como eu falei para você, eu tô mega feliz de estar aqui, mega feliz do jeito que eu fui recebido pelo clube, pela torcida, né, através das redes sociais. Tô muito ansioso já para treinar, para estar com o grupo. E eu tenho certeza que esse ano aí vai ser um ano muito bom, não só para mim, mas para toda a equipe, né? A expectativa minha é 100%. Ah, excelente. Agora é curioso, vamos lá. Eu falei com muita naturalidade por já conhecer teu histórico, mas se apresenta um pouco para quem tá vendo, às vezes, nem só no Brasil, mas mesmo no Brasil, porque você saiu muito cedo, né? Dá para ver, ó. Você tem cara de menino e é menino ainda, né? Eu tô com 22, né? Tô com 22 anos. Eu comecei na base do Botafogo, né? Eu comecei bem jovem no Botafogo. Quando eu era criança, eu tinha aquela, como todo menino, fazia uma escolinha no bairro onde eu morava, na MEC. E foi quando eu fui no Botafogo fazer um teste. E logo de cara eu passei, né? Foi onde eu vivi 5 anos no Botafogo. É um clube que me deu muita coisa, muito aprendizado. E pude ser convocado para a seleção brasileira através do Botafogo, seleção sub-13, seleção sub-15. E foi quando eu saí do Botafogo e fui uma transferência para o Corinthians, né? Tinha 15 anos, 15 para 16 anos. E passei 3 anos no Corinthians também, que foi 3 anos de muito aprendizado também. Onde eu pude novamente voltar à seleção brasileira sub-17. Aprendi muito pelo gigante que é o Corinthians, né? E foi quando no ano de sub-20, né, de juniores, eu fui transferido novamente para o Vasco, né? Onde completei agora pouco tempo, 3 anos também. E foi o clube que me botou na no que realizou o sonho da minha vida, né? E o sonho que acredito que de toda criança que começa a jogar futebol, que é se tornar jogador profissional, né? Eu pude estrear no profissional através do treinador Zé Ricardo, né? Que foi um excelente treinador, me ajudou muito também. Então, o Vasco também, eu sou grato por tudo, porque realizou meu sonho de criança, né? Que era estrear como profissional, me tornar um jogador profissional. E tive uma passagem também rápida por empréstimo para o Avaí, né? Onde fiquei 2 meses. E aí depois eu fui para o
fui para o Riga, da Letônia, onde que eu passei 3 meses também. Fui emprestado para o Torpedo da Bielorrússia. E hoje agora tô aqui no Geylang, daqui de Singapura. Essa é mais ou menos a trajetória aí. Sim, pô, você começou muito, muito novo e passou por lugares muito grandes, escolas muito boas, né? Ainda mais para você que é atacante, poxa, deixa uma marca muito boa, com certeza. Talento já não faltava pelo fato de ter entrado tão rápido no Botafogo. Mas passar pelos clubes que passou, até por clubes que têm tradição de ter atacante muito bom, desenvolver atacante muito bom, né? Agora, você teve na Bielorrússia no período da pandemia, que era a Bielorrússia e ou Belarus, né? Nem sei como prefere falar, mas junto com a Coreia era o lugar onde estava tendo futebol sem parar. Como é que foi jogar lá? Cara, eu até me surpreendi porque eu cheguei lá e tudo estava funcionando normalmente em relação ao futebol, né? Os jogos não parou, o campeonato não parou, nada parou, os torcedores iam no estádio. Assim, por um lado, foi bom porque como tudo estava parado, então a visibilidade aumentou, né, do país e do Sim. campeonato. Porque ninguém assistia mais futebol e lá estava rolando futebol. Então, assim, a visibilidade aumentou muito no país, né? Porque não parou, o futebol lá não parou. Então, assim, para a visibilidade foi muito bom, né? Para a gente que estava jogando lá, aumentou bastante. Todo mundo assistiu os jogos, né? Era televisionado, por internet. Então, foi bom por esse lado, né? Eu até me assustava. Falei, caramba, tá tudo parado. No Brasil tá tudo parado, em todos os cantos não tem futebol, não tem nada. E aqui não, ele aqui, tipo, funcionou normalmente, torcida, tudo. Foi estranho assim no início, mas depois a gente para ver e acabou ajudando em certas formas, né? Sim, e bom, você aqui no Brasil passa em clubes que vão na base disputar título, é time que tem essa pressão. Você chega, você passa rápido pelo Riga também, que é o time da Letônia, né? Tem uma estrutura bem legal. Aí você chega na Bielorrússia, é uma liga competitiva, mas normalmente fica entre os mesmos times, e um deles não é o Torpedo. Como é que foi jogar num time que às vezes a expectativa é diferente? E curioso que é um clube que tem brasileiro, né? Não é só você, né? Lá não tem muito brasileiro, mas o seu time tinha, né? Eu cheguei e fui conhecendo mais ou menos assim. Me ajudou muito porque curioso que eu tive na base do Corinthians, eu joguei com o Lipe, né, um jogador que fez a base também comigo, e que por coincidência eu vim reencontrar ele no Torpedo, né? Do outro lado do mundo, você vai encontrar um cara, né? Exatamente, até brincava com ele porque eu falava, pô, eu podia encontrar qualquer outro jogador que eu joguei junto, assim, que não era tão amigo, né? Mas o Lipe, a gente teve no Corinthians, a gente teve uma amizade bacana, sabe? A gente era bastante amigo mesmo. E aí, reencontrar na Bielorrússia, né? Assim, foi muito legal. E tava ele, fui conhecer o Gabriel também, que tava lá também. Eles já estavam há bastante tempo, né? Os dois. Bastante tempo, não, desculpa, eles estavam no início do ano e eu cheguei já na metade do campeonato, no finalzinho do campeonato. Mas ajudou muito, né? Porque a gente sabe como, pô, foi meu primeiro ano de Europa, então a gente ainda, tipo, é muito cru para algumas coisas, né? Tipo, tinha muita coisa para me aprender ainda, fala também é muito diferente, então tendo brasileiro ajuda muito, né? E ainda mais eu, que era meu primeiro ano, então, tipo, me ajudou muito ter dois brasileiros assim, que me ajudaram, né? Bastante. Agora, como é que era a barreira de linguagem lá? Porque o pessoal deve falar russo, né? Lá fala russo. Nossa, é bem complicado, velho, porque. Russo você não aprendeu, né? Antes, né? Você não veio falando russo, né? É muito difícil, muito difícil. Assim, eu peguei, a gente pega, né? Não tem como pegar uma ou outra palavra, a gente consegue, assim, coisas de campo também, a gente sabe uma ou outra coisa, mas a gente ia mais na raça. O treinador apontava e a gente ia na raça. É ali, vamos embora. Mas para E entender é muito difícil.
Sim, e tem um lugar que fala outro idioma e o povo fala inglês. Não é muito caso lá, né? Lá o pessoal fala russo e russo e pronto, né? Exatamente. É, tem lugar que tem a língua do país, mas as pessoas falam inglês, né? Mas na Bielorrússia dificilmente encontrava pessoas que falavam inglês, cara. É só russo mesmo. Russo ou bielorrusso, né? Que é a língua local. E aí, me fala uma coisa, você estava no Torpedo Zodino, não é em Minsk, mas você ficava em Minsk ou não? Não, eu morei em Zodino mesmo, onde era o clube, né? Porque eu cheguei no finalzinho. E era um pouco distante de Minsk, que é a capital, né, do país. É, Minsk dava uns 40, 50 minutos de Zodino. Ah, E achei que era um pouquinho mais perto. Não. eu fiquei em Zodino, eu fiquei em Zodino mesmo, e ficava uns 50 minutos por aí de Zodino, um pouquinho distante, não era muito perto, não. É, pra quem é do Rio, às vezes se acostuma, né? Eu sou de São Paulo, essa distância é boa, mas pra quem tá num lugar fora de casa, tudo é desnecessário ficar se deslocando assim, né? Mas é que Minsk é uma cidade grande, né? Por Não, mais que ela Minsk é não bem seja. grande. Sim, é. Por mais que ela não seja globalizada de questão de idiomas, tudo, até visita gente de fora, tá puta estrutura, né? Acho que é, carrega nesse histórico soviético, prédios grandes. Como é que é Zodino? Cara, Zodino é mega pequeno. Era muito pequeno, né? O bom disso é porque o estádio lotava de jogo, né? Parecia que a cidade toda aí nos jogos. A torcida apoiava bastante também o clube. Em Zodino só tem o Torpedo, né? Então, a base do Torpedo, o CT de treinamento, o estádio, é tudo em Zodino. E é mega diferente de Minsk. Minsk é grande, né? Mas Tem vários times, né? vários times, exatamente. Mas Zodino é muito pequeno, não tinha muita coisa para fazer, não. Agora, você falou até uma coisa curiosa, que seu time levava a torcida. Tem time que tá sempre lá disputando o título e não leva público, né? Não entendi. Não, Travou. lá, você pega, sei lá, você tem o Dinamo Brest, você tem outros times lá que estão sempre lá disputando o título do campeonato e não leva muito público, né? Não, exatamente, não leva. Assim, o Dinamo Minsk tem bastante torcedor porque é um clube muito antigo. Aí o Batê também é um time que tem bastante porque ele fica em outra cidade também, então É, Borisov, né? Borisov, então agloba a galera de Borisov. Mas Dinamo, em Minsk tem muitos clubes, então divide muitos torcedores ali, né? Então, mas o principal é o Dinamo Minsk, que é o clube tradicional lá deles, que é o único que tem uma torcida boa. O resto dá uma mesclada ali. É, acho curioso. E é curioso também que o futebol na Bielorrússia, ele é forte fora das capitais, né? Fora a capital. Tipo, os times de Minsk nos últimos anos não estão tão bem. Daí você fala de Exatamente. Borisov, você fala, que eu falei do outro clube, do de. Ai, caramba, o de Brest, tudo. Você pega outros clubes ao redor do país. Tem alguma explicação, será? Tipo, ou será que é um pouco reflexo desses países? Tem muito país na União, ex-União Soviética que. Os times tradicionais estão tendo um pouco de dificuldade de manter o resultado e chega a gente, bota a grana, cria projetos novos e deixa o campeonato competitivo. É o caso na Bielorrússia. Assim, eu não vou saber te dizer direito porque eu não fiquei muito tempo lá. Mas eu creio que geralmente quando tem um time de uma cidade pequena, geralmente às vezes pega um patrocinador muito forte, que investe um dinheiro bom, e aí acaba fazendo uma equipe forte, que é o caso do Torpedo, né? O Torpedo é uma empresa de caminhão, se eu não me engano. E ele investe dinheiro, o dono investe um dinheiro bom, e ele que investe no clube, e aí faz um time forte, com dinheiro, outra coisa, né? Porque só tem o clube para investir, no caso. No caso de Minsk, tem muitos clubes, tem várias outras coisas. É difícil você pegar um cara para investir só num clube, né? Mas eu acredito que deva ser isso, né? O caso do Bate, eu acho que já não, porque o Bate, né? Eu acho que é um clube já muito famoso, de muito tempo lá, de muita tradição também. Mas também vem de uma cidade pequena, né? Borisov é bem pequeno também. Mas eu acredito que possa ser por causa disso, né?
Ah, não, faz sentido. Eu não sabia que era clube empresa, né? Então é que tem um nome, Não, tão ele forte. não é clube empresa. Eu digo Mas é que que o dono. o dono ajuda bastante o clube, né? Sim. E como é que foi jogar lá? Como é que foi essa experiência de jogar no futebol da Bielorrússia? Porque quando eu falo com um atleta que tá em países soviéticos, eles falam: putz, os caras jogam duro aqui, cara. Que é porrada. Sim, Ainda mais para brasileiro, que brasileiro habilidoso, leve. Às vezes é um pouco difícil se adaptar, né? eu tive muita dificuldade porque primeira adaptação ao futebol europeu, que é totalmente diferente, né? Muita força, muito contato. E eu fui numa situação que não era muito a minha, né? Eu já cheguei, eu subi profissional de centroavante, porém eu sempre tive a liberdade de ser um falso centroavante, né? Porque toda a minha carreira eu sempre fui meia ou atacante de lado. Então, todas as vezes que eu fui centroavante, eu tive a liberdade de treinador de ser um falso 9, né? Assim como Firmino faz muito. Então, não é aquele 9 fixo, camisa 9, que protege, que, né, faz parede, tudo. Eu sempre tive a liberdade de sair da área muito. E aí eu fui para o Torpedo nessa situação de camisa 9. Só que o treinador não me dava essa liberdade de sair muito. E aí, tipo, eu tive bastante dificuldade, porque como é muito contato, muita força, e eu não sou um jogador de muita força, eu sou um jogador mais leve, de dinâmico, que gosta de velocidade. E aí eu tive bastante dificuldade disso, cara, porque os zagueiros são fortes, eles são muito mais agressivos. E eu tinha que ficar fazendo aquela função de estar ali entre os zagueiros, de proteger, então eu tive um pouco de dificuldade. Foi uma adaptação, mas que a gente aprende muito, né? A gente tem que. Eu sempre falo que eu gosto da parte da frente ali, eu gosto de jogar em todas as posições. Então a gente vai aprendendo a se adequar em cada posição, né? E é curioso, né? Porque aí você chega no futebol de Singapura, nesse futebol desse pedaço da Ásia, que é um jogo muito corrido. Todo mundo fala, é muito corrido. Normalmente leva um brasileiro mais ofensivo, até porque acho que o pessoal está mais acostumado. Bom, também o Brasil sempre trouxe um game de muita habilidade. Quando eu falo com os jogadores, eles falam, cara, às vezes a bola não chega, a gente tem que saber ir atrás, tem que saber fazer várias posições, tem que, enfim. Sem querer, acho que você foi preparado para jogar nesse mercado, né, cara? Eu gosto assim. Eu já fiz todas as funções ali do meio para frente. Em algumas ocasiões, até o segundo volante já fiz na minha carreira. Eu acho que hoje em dia o futebol tá muito isso, né? O jogador tem que estar preparado para jogar em todas as posições. E na Ásia, como você disse, mais ainda, né? Então, por coincidência, hoje eu conversei com o treinador do clube. E ele me fez essa pergunta, né? Em qual posição eu gostava de jogar. E a resposta Você que eu falou dei que é de titular, né? Eu falei, professor, qualquer posição eu jogo. Estando dentro de campo, tá bom. É brincadeira. Eu falei que eu gosto de jogar por dentro, né? De camisa 10. Mas que muitas vezes também eu joguei de lado de campo, né? E depois eu falei, mas precisando do meio para frente, estamos aí para ajudar. E até responder uma pergunta que o Mário aí deixou no vídeo, até a gente volta de novo, que ele falou se era mais técnica ou se é mais força. Singapura, como esse pedaço da Ásia, tirando, sei lá, um pouco o Japão e Coreia, que são mercados já mais consolidados, não é nem força nem técnica, é muita velocidade. Muita E claro, quando você velocidade. tem velocidade, se você tiver velocidade e tiver técnica, você se destaca muito fácil. Então você acaba indo num mercado que, com a experiência que você pegou de posicionamento na Bielorrússia, e toda a bagagem que você trouxe de Brasil, cara, acho que tá muito tranquilo. É uma palavra meio perigosa de dizer, mas digo, acho que tá preparado para jogar nesse mercado, né? Acho que é um país muito bom para se viver. A estrutura de times e campos são boas. Ou seja, acho que é aí focado, porque, cara, tem espaço, hein? Falando com a Ah, galera, o mercado, até como ser bem mais novo, tipo, o mercado asiático antigamente não era muito uma opção de se desenvolver no. De brasileiro, mas hoje em dia, cara, tem muito cara muito novo brilhando aí. Você tá no pedaço da Ásia que o jogador ainda vira ídolo, né? Já parou pra tua cabeça de. Nem todo país, às vezes o cara some. Aí não, eu falei com gente na Indonésia, Tailândia, que os caras, meu, viraram
heróis, né? É um negócio meio louco, né? Você até falou que a torcida recebeu bem. Qual que é a tua expectativa aí? Assim, eu estou muito feliz mesmo, mais uma vez falo, né, pelo jeito que eu fui recebido. E eu estou muito, velho, assim, motivado para esse ano, para ajudar o clube, né, para ir bem. Estou muito motivado mesmo, para dar esse retorno ao clube. E a expectativa é, como você disse, é uma chance de se tornar um cara lembrado para sempre, né? A gente falou agora há pouco que existem poucos brasileiros aqui, então isso também ajuda central para a história e tal. E meu objetivo é esse, cara, fazer um ano maravilhoso em todos os aspectos, tanto pessoalmente, tanto coletivamente. E eu estou muito motivado de verdade, porque eles realmente me receberam de um jeito muito bom. Toda a estrutura possível que eles podem estar me dando, eles estão dando. Então, eu estou feliz demais de estar aqui. Sim, é importante, poxa. E é no momento que o mundo tá meio doido. Bom, você tá em quarentena, tá isolado aí, né? Nem todo mercado, você pega países vizinhos, estão parados. A Indonésia tá com um ano sem futebol. Você pega Laos, tá um ano sem futebol. E, poxa, surge uma oportunidade num time que vai ter visibilidade não só local, como continental. Com certeza motiva, né? Não tem como, né? Acho que, claro, em nível continental é um pouco mais difícil, que a liga é mais nova e tudo, mas. Ainda mais um cara de frente que nem você. Pô, o clube não é bobo também, tá trazendo um cara para ser investimento para eles, né? Não só trazer resultado, mas, poxa, tá trazendo uma aposta com técnica, com uma bagagem boa para ir longe, né? E assim, que já deu para estudar desde o futebol, daí de outros times? O que você viu, enfim, o que já deu para nesse período isolado? Quando é que começa o campeonato? O que o time já te passou? Olha, eu nunca tinha visto antes, né? Mas aí, né, quando surgiu, obviamente que eu já fui pesquisar muitas coisas, já assisto jogos assim de antigos do clube, e eu vejo justamente isso que você falou, é bastante correria. Os campos aqui, que são todos sintéticos, né? Eu fiquei sabendo que todos os campos são sintéticos, apenas dois eu acho que são grama natural. E o campeonato é um campeonato, assim, tem poucos clubes, né? Se eu não me engano, são 10 clubes do campeonato. Porém, o Geylang se classificou ano passado para, eu acho que fala, Champions League, FC Cup, né? FC Cup, FC Continental. E aí você joga com um clube de outro país, né? De várias outras coisas, que é uma visibilidade muito boa, né? Então, o básico assim que eu sei é isso. Eu estou no período de quarentena e eu saio sábado, né? E aqui é obrigatório também ter um teste do Yoyo Teste, né? Que fala. E é ordem da federação do clube, só pode atuar a partir do. Depois que faça o teste, passe, né? Esse teste. E foi isso que foi passado para mim. O meu time estreia dia 13, porém não sei se eu vou ter tempo de jogar, de atuar. Mas eu espero tá em campo o mais rápido possível, que eu não aguento mais, né? Mas Vai quando lá. Sábado abre a porta do quarto e sai correndo. daí direto pro campo treinar, tá ótimo. Assim, é brincadeira à parte, mas a gente sabe que eu vim de um período muito tempo, né, de parado, né? Eu tô 2 meses sem atuar, então a gente sabe que requer tempo para treinamento, para a gente estar na forma ideal, né? E é o que eu quero fazer, é estar bem preparado para aguentar o ano todo, né? De campeonato, de jogos. Porque hoje a gente sabe que o futebol não é só bola no pé, não é só tecnicamente. O jogador tem que estar preparado fisicamente, mentalmente, em todas as áreas. Então, principalmente fisicamente, né? O futebol está muito físico. Você tem que aguentar o jogo, intensidade,
Ainda mais aqui que é um futebol corrido, então você tem que estar muito bem preparado fisicamente. Então isso requer tempo, ainda mais eu que venho de 2 meses parado. Então eu quero pegar esse início aí para me preparar bastante, pegar muito firme e pro ano ser maravilhoso. Sim, tem que estar muito bem preparado, que o pessoal fala de Malásia, outros países em volta. Às vezes chega no minuto 90, acho que o jogo tá feito, mas é tanta correria que sai dois, três gols, cara. Então, se você tiver bem fisicamente, cabeça boa, coitado do zagueiro, né? Porque quem tem que estar ligado é zagueiro Não goleiro, para porque... de correr. É, exato. Então, o que você falou faz muito sentido. Claro que ritmo de jogo é importante, mas, pô, tá 2 meses parado, né, cara? É complicado. Então, às vezes, claro, se surgir a oportunidade, o desafio tiver que te chamar, óbvio, vai, mas para estar bem condicionado leva um tempinho, né? Não tem como, né? Então. Não, e aí Agora parte me. também, parte dos trabalhos também, né? Eu tenho projetos agora quando sair da quarentena, após o teste que eu vou fazer, está trabalhando 2 períodos, até para evitar lesões. Como você falou, a gente passa tendo bastante experiência, né? Eu tive bastante experiência, principalmente nesse ano de Europa que eu tive, porque foi um ano que eu tive muitas lesões. Lesões que eu nunca tive na carreira. Eu vim ter esse ano de Europa, então a gente começa a aprender um monte de coisa. Então, eu sei que eu tenho que fazer aquele trabalho extra para aguentar, porque senão eu vou lesionar. Então, hoje eu tenho planejamento de estar treinando 2 períodos, tudo controlado, claro, para não estar fazendo nada a mais. Porém, tem que fazer aquele trabalho específico à parte, até para evitar lesões, porque a gente sabe, não. Como o futebol está muita intensidade, muita correria, então exige muito mais jogadores. Se você não tiver preparado, você vai lesionar, você não vai aguentar. Então é muito bom a gente estar sempre preparado para isso, né? Não, sem dúvida, sem dúvida. E é curioso, né? Que você conta algumas coisas que você passou, como você tá uma idade boa, já tem essa exposição, no fim, foi até o que eu falei com outro jogador que passou pela Estônia. Sem querer, você fez um programa trainee do jogador, né? Você passa numa base boa, algumas bases boas, vai pra porrada na Europa, literalmente, lá que, putz, zagueiro lá sabe que vale um cartão, então já que vai valer um cartão, vou bater mesmo. É, não vou levar cartão, puxar camisa, eu vou pra bater mesmo. E você, pô. Eu vi os jogos, caramba. Ganhar respeito lá é bater no peito mesmo. É verdade. Vai no mercado agora que é correria e pô, os caras idolatram o estrangeiro. Só que eles idolatram, ainda mais o país que tem muita disciplina. Você tem que ganhar um espaço fora de campo para chegar no campo antes, né? Então é um pacote completo, né, cara? Poxa, torcer muito para ti nessa temporada porque. É uma grande chance, né? Você vê, sei lá. Pega o caso do Júnior Negão aí, que agora tá na China. O cara foi crescendo pelo mercado e, pô, foi campeão foi campeão da Champions Asiática, né? O cara ganhou, inclusive, no Brasil, né? O engraçado, né, que a gente vê muitos jogadores que às vezes a gente nem ouve falar tanto no Brasil e que você chega num país assim, o cara é rei, né, como a gente tá falando, é Sim. idolatrado. Ó, você fala de base de Corinthians. Nesse canal aqui também tem uma entrevista com o Otávio Dutra. Otávio Dutra, ele foi da base do Corinthians 2002. Não, ele foi no profissional do Corinthians 2002, 2003. Rodou no futebol no Rio. Aí saiu muito cedo para a Indonésia. O cara chegou a jogar pela Indonésia. O cara é comentarista na TV. O cara não consegue nem sair na rua. E tipo, não tem nem como voltar pro Brasil, porque, cara, fez a vida aí, né? E ganha bem, vive bem, porque quando o lugar é organizado, pô, Brasil, a gente sabe que a gente gosta da nossa terra, mas tem um lugar que é complicado. Pô, putz, cara, a Ásia virou um puta mercado. Então, não sei se sua expectativa. Bom, é que você é tão novo, cara, mas é crescer nesse mercado ou não, você conhecer a Europa também, mas, tipo, você já vai desbravar, vai abrir as portas. Isso que é legal. Eu tenho um pensamento assim, hoje eu não me vejo mais assim estando no Brasil. Eu vejo futebol aqui fora, os países, eu digo, eu vou falar melhor assim, fora de campo, né? A cultura, o país, eu acho que aqui você vive bem melhor fora do Brasil. Claro que eu amo o Brasil e eu adoro
no Brasil. Porém, eu hoje tenho o pensamento de jogar fora do país, né? Claro que existem coisas que, pô, se tiver um projeto muito bom, um planejamento muito bom, é de se pensar. Porém, hoje eu não me vejo voltando, né? Hoje eu quero fazer esse mercado que eu estou abrindo, que é asiático, né? Que a gente sabe que é um mercado financeiramente muito bom e um mercado que está expandindo muito, porque você vê aí muitos jogadores de time grande do Brasil indo para o futebol asiático, né? Então hoje o meu pensamento é abrir esse mercado aqui, fazer um bom campeonato no clube e abrir o um mercado aqui no nesse mundo asiático. Sim, é até curioso, eu falei do Júnior Negrão que se consolidou na Coreia, foi campeão da Champions Asiática pelo Ulsan e agora tá na China. E o companheiro dele de time é justamente um cara que brilhou no Brasil, que era o Eric, né? Brilhou no Goiás, foi do Palmeiras, Botafogo. Foi pro Japão e agora tá na China. Ou seja, no fim das contas, independendo do caminho, às vezes tá no mesmo lugar, né? Se os dois estão lá, quer dizer que o lugar é bom, cara. Esse que é Sim. o ponto. E eu já Então. conversei com muito, eu tenho amigos, inclusive o Lito que esteve comigo lá no Torpedo, ele jogou no FC Tóquio do Japão. E a gente, por exemplo, eu não tinha nenhuma experiência, não sabia nada. Então, se eu falava assim, poxa, Japão, quando eu estava no Brasil, eu falava, poxa, Japão, as pessoas falavam Japão, eu falava, ah, não, Japão não. E aí todo mundo que eu conversei assim, inclusive o Lipe, né, que foi o que eu mais conversei em relação a isso, falam que é maravilhoso jogar no Japão, velho. É maravilhoso morar no Japão, é maravilhoso jogar no Japão. E às vezes a gente que está no Brasil, a gente não tem essa noção, né? A gente acha, pensa com outros olhos, mas só quem vive mesmo, tem gente que vai para o Japão, vai para a China, vai para esses países e não quer voltar nunca mais. Faz a vida, como você falou, e não quer voltar nunca mais pro Brasil, né? Só quer passar férias e voltar para o país, não quer nunca mais voltar para jogar. Sim, e é curioso que hoje em dia, até com a internet, está mais globalizado, às vezes você fazendo um bom trabalho aí volta para lá, né? Que nem você falou, se é um projeto bom, claro, tem que compensar em Exatamente. todos os aspectos, mas hoje em dia dá para fazer isso. E olha, você falando de Japão, uma coisa que é curiosa, eu também falei com o Caio César, que era da base do Havaí, ele tá hoje no Vivarium lá em Nagasaki. Pô, tá ele, tá o Luan, o menino maluquinho, os dois na segunda divisão do Japão. Cara, olha o mercado como já é, tipo. Segundo, estamos falando de segunda divisão do Japão, velho. Sim, e tem gente na terceira divisão e tá bem também, ou seja, o mercado tá muito sólido, cara. Tem muito chão. Exatamente. Não é surreal, né? Às vezes, quando a gente está no Brasil, a gente não tem essa noção de como é, mas só quem está lá mesmo tá falando que realmente é muito bom. Não, acho que. Bom, Matheus, logo logo começa o campeonato. Queremos ver de ti saindo. Coisa muito boa, vamos estar divulgando. Se tiver outros caminhos também, bate na porta que eu falo aqui com o pessoal do teu contato. Até agradeço até a assessoria que foi super gentil aí em me receber, né? Acho que deu oportunidade para quem às vezes não é tão conhecido no mercado de comunicação, que é o meu caso. Eu que escrevia em blogs em ESPN, mas não era as principais deles, então acho que eu agradeço muito a confiança. Eu também estou de olho em um mercado que às vezes a galera não está vendo e tem muito brasileiro brilhando. Então, poxa, que você tenha muito sucesso aí. Com o torneio continental, vai ser uma experiência muito boa de vida e de profissional mesmo, acho que até ver esses times diferentes. Espero que logo, logo, com a pandemia melhore, você vai ver a loucura que é a torcida nessas regiões, que é legal também. E, poxa, muito boa sorte, Matheus. Nossa, muito obrigado. Eu que agradeço o contato também. Muito bom falar com você. A gente agora, se Deus quiser, vai ser um ano muito bom para todo mundo. Mais uma vez, agradeço pelo papo aí. Foi muito bom. Até pode ajudar aqui a quarentena. E que seja um ano maravilhoso para todos nós. Sim, maravilha, maravilha. Com certeza vai ser. Grande abraço e Valeu, bom, obrigado. até a descoberta do mundo pós-sábado, cara. É verdade, estou ansioso já. Abraço, valeu. Um abraço, meu amigo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.